rei. Ai, finalmente eu sou um rei. Eu vou fazer o certo nessa vila. Ai, a minha proteção nessa vila está melhor. Muito melhor. E o meu castelo está muito lindo. E o antigo rei, que foi um esqueleto, fez nada. Mas eu vou por aqui. Não, não quero ir. Ai, eu vou ver o que está acontecendo na vila, se estamos sendo atacados. Porque se tivermos sendo atacados, os inimigos não vão existir. Tá, deixa eu ir, mas primeiro eu tenho que me disfarçar, né? Pra eles não me virem. Pronto, me disfarcei de slime. Assim ninguém sabe quem eu sou. Vamos nessa. Ai meu Deus, peraí. Ó, tô indo, vamos nessa. Ai, pronto. Vamos nessa. Vamos indo. Ó, vamos nessa. Ah não, uma pedra. Não. Vou falar pra quem construiu esse negócio, por que fizeram isso? E agora? Não tô conseguindo passar. Deixa eu quebrar. Deixa eu quebrar. Não consigo quebrar. Que merda. Que merda. Deixa eu sair, já sei. Vou se transformar de novo em homem slime. Agora eu posso sair. Só que eu não posso só me transformar em slime. Eu posso me transformar só num golem, num aldeão. Só isso eu acho. Pronto, já me transformei no slime. Agora ninguém tá me vendo. Vamos nessa. Oh, até agora nada acontecendo na minha vila. Peraí, o aldeão não pode me ver. Deixa eu me transformar em um golem pra proteger essa vila. Vamos nessa. Esse ano vou fazer o melhor para essa aldeia. Vamos aqui na casa desse. Esqueci o nome. Tá. O que aconteceu por aqui? Tem um laço jogado no chão. Peguei esse laço. O que aconteceu nessa vila? Tudo aconteceu por baixo do meu nariz. Oi, vocês viram? Não, não viram? Tá bom. Ah não, eu tinha esquecido. Eu tenho que tampar esse negócio. Ah não. Ah, deixa eu vir aqui e tirar esse negócio aqui. Creeper. Por que que o Creeper me mata quando eu tô um homem? Bater nesse Randoman. Foi embora, bichinho. Tá bom. O esqueleto. Só pode ter sido esqueleto, mas parece, eu acho que uma coisa quebrou. Tipo, pode ser um Creeper, só que o Creeper não vai malvar um aldeão. Só por um homem. Aldeão é homem, mas o aldeão é um aldeão. Ah não. Eu tô sofrendo. Toma, voa. Ah não, mais um zumbi. Zumbi desgraçado, vem cá. Vem cá que eu vou acabar com você. No instante. Morra. Morra você também. Ah, tô perdendo minha vida. Sorte minha que eu tenho muita. Ah não. Tá acabando minha vida. Que merda. Eu posso morrer. Mas até lá eu tenho muita vida. Pronto. Eu tô com um pedaço de esqueleto. Ah, esse esqueleto me lembra aquele safado. Aquele vagabundo aqui. Do rei esqueleto. Ah, essa merda. Que por que ele foi preso? E foi muito longe daqui. Ah, eu tô com unha de aranha. Pra que eu vou querer unha de aranha, rapá? Ah, vou sair daqui. Ah, ah não. Tem um zumbizinho atrás de mim. Não.